amores, tudo bem com vocês? Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui é Kenia Souza e hoje eu trouxe o Gabriel pra fazer essa maquiagem de Hulk. De Hulk pra vocês. É um design diferente. Eu vou deixar o nome da referência que eu peguei aqui pra vocês, que eu não lembro de cabeça, tá? Mas eu achei muito interessante. Porque tem essa proposta de não fazer no rosto inteiro e deixar como se fosse uma máscara aqui. Então, eu achei muito criativo e resolvi trazer pra você. Pelo que eu vi na referência, ele foi feito na técnica One Stroke, mas eu tô fazendo aqui de uma maneira mais simples pra vocês, com tinta líquida, com produtos nacionais, pra você fazer aí na sua casa, pra você treinar e, de repente, levar até pros eventos. Não esquece de deixar o seu like aqui embaixo, de se inscrever no canal, né? E ativar o sininho da notificação. Exatamente, porque quando você ativa o sininho, o YouTube te avisa quando tem vídeo novo aqui no canal. Então é isso, se você quer aprender como fazer essa maquiagem, é só continuar assistindo o vídeo. Vamos lá? Vou começar com a tinta verde da Color Make e o pincel Língua de Gato de número 12. Vou começar a fazer a marcação. Onde vai ser a boca. Então, eu venho com um traço aqui. Em volta a sobrancelha. E é importante que ele faça essa voltinha aqui. Entre um olho e outro. Vou fazer o mesmo movimento na parte de baixo. Mas é importante deixar pelo menos um dedinho de distância. Que a gente ainda vai fazer alguns detalhes nessa parte. Vai ficar assim, como se fosse uma máscara. Agora eu venho desenhando o contorno do rosto. Então eu subo aqui, e agora eu venho emendando um lado para o outro. Feito isso, eu vou fazer o espaço do nariz aqui, vou deixar a marcaçãozinha aqui, onde vai ser o nariz. E vou também já fazer a marcaçãozinha onde vai ficar os olhos, aqui do ladinho. Agora eu vou vir com a tinta amarela, vou preencher o restante que tá aqui. Então ele vai dar uma misturada nesse verde mais escuro e vai ficar um degradê bem bonito. E aí eu vou fazer alguns detalhes com a esponjinha de espuma e também com o pincel. Vou vir primeiro com o pincel, ó, tô usando o mesmo pincel, e aqui eu vou fazer a marcaçãozinha do nariz. Então, é uma bolinha pra cá, uma pra cá, e uma no meio. Vou também passar um pouquinho desse amarelinho aqui nesse verde, pra ele já dar um degradê. Aqui e aqui. Agora eu vou vir com a esponjinha e vou dando batidinhas nessa região aqui. De maneira com que eu venha trazendo até as extremidades e vou fazendo a transição das cores. Ó, pra ele ficar esse degradê. Aqui também onde ficou o narizinho. Vou fazendo a mescla. Aí eu já tenho esse degradê de cores que é a base do rostinho. Agora vem com o Língua de Gato de número 6 e vou fazer o preenchimento do olhinho. E agora com o mesmo pincel, eu vou fazer já os detalhes do dentinho. Então, eu venho fazendo uma faixa branquinha aqui embaixo. Faz bem fininho aqui embaixo, tá? Só uma marcaçãozinha. E em cima, dá pra fazer um pouquinho mais grosso. Tenta no final fazer mais fininho, tá? Não fazer retão até o final aqui. A gente termina com ele mais fininho aqui.
tinta líquida vermelha, vou fazer uma marcaçãozinha como se fosse a gengiva. Então, da onde partiu aqui os dentes, a gente vem fazendo um traço em volta. Agora, com o pincelzinho filete e a tinta preta, eu vou começar os detalhes e o contorno. Então, eu vou vir primeiro pelo nariz. Aí, aqui eu vou fazer um semicírculo para fazer a pontinha do nariz. Assim. E as duas voltinhas da abinha do nariz. E como ele tem uma carranca, ele tem aquele rosto, né, de bravo, a gente vai fazer algumas marcações aqui em cima no nariz. Assim. Ele não tem nariz, não? Esse é o nariz. Ah, você fez mini. Agora eu vou fazer aqui o contorno do olho. E já preencho essa bolinha do meio aqui. Feito isso, eu vou fazer a parte já da sobrancelha emendando com o nariz. Então, eu venho daqui de cima e faço esse movimento. Vou dar uma engrossadinha aqui na sobrancelha. E vou acrescentar alguns pelinhos, porque é a sobrancelha, né? Então, eu venho puxando alguns pelinhos assim para cima. E faço mais uma marcação da carranca. Tem um Vzinho. Agora, eu vou fazer em volta da boca. Faço o contorninho do dente. Venho traçando as divisões dos dentinhos. Então, lembra de fazer um pouquinho mais largo. E vai diminuindo mais pro final. E na parte dos dentinhos de baixo, a gente pode fazer um pouquinho menores. Fazer a voltinha aqui da cabeça. Vou fazer a parte do cabelinho com o pincelzinho redondo de número 2. E essa parte é bem facinha, a gente vai pegar da pontinha do cabelo e puxar e deixar mais fininho. É um traço de grosso e de fino. Então é só ir puxando. Vou fazer a orelhinha dele aqui, ó, porque eu achei que vai ficar bem legal. Com o pincelzinho língua de gato. E aí eu faço o desenhinho da orelhinha. Agora eu vou vir com o pincelzinho filete novamente. E vou fazer alguns pontinhos de iluminação. Então eu vou colocar dois pontinhos aqui no olho. Para ele dar um brilho. Vou fazer no narizinho também. Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado dessa maquiagem, de ter aprendido. Se ficou alguma dúvida, você já sabe, deixa aqui embaixo. Também gostaria muito que vocês deixassem sugestões de maquiagens e de vídeos aqui embaixo. Me ajuda muito. E eu trago assim, dessa forma, um conteúdo que seja interessante pra vocês. Vai ficando por aqui, né, Gabriel? Um beijo grande pra todo mundo e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.